segredos de magia. E começa a ligação, procurando por amigos. É a hora da diversão. É o cabelo, é a roupa, é uma alegre fantasia. É o cabelo, o estilo, manda música e magia. Agora este é o mundo de trolls. É pra brilhar neste lugar, nosso mundo vamos salvar. Sem desistir, vamos curtir, sairemos para comprar. É o cabelo, é a roupa, é uma alegre fantasia. É o cabelo, o estilo, moda, música e magia. Agora este é o mundo de trolls. E daí? As garotas podem fazer magia, mas não podem fazer levantamento de peso com ela. Que bom encontrar você. Olha, vai ter uma corrida hoje lá no parque. Você não poderia faltar na aula e planejar todo o percurso? Você quer que eu falte na aula? Isso é corrida. A gente é fora da lei, você e eu juntinhos. Pra gente treinar lá no parque. Certo, no parque. Episódio de hoje, Trolls Velozes, Trolls Ferozes. Oficial Troll Iron, sai da nossa frente. A última coisa que poderia fazer é ficar entre a gente e a liquidação. Jovens meninas, se apenas uma scooter deixar a escola antes do sinal... Adolescentes... Eu conheço um atalho, vamos? Este lugar é muito horripilante. Este é o atalho mais longo que eu já peguei. A gente já tá quase... Mas o que é isso? Onde nós estamos? Estes cogumelos nunca estiveram aqui antes. Eu acho que a gente se perdeu. Me desculpem. Você não precisa se desculpar, Em. Saiam da frente! Mas o que você tá olhando, hein? Oi, mamãe. Você tem um filhotinho lindo. Meninas, cadê vocês? Cadê a Onyx e a Sapphire? Você tá maluca? O que está fazendo? Isto é uma corrida! Eu tô enjoada. Vou vomitar. Ai, eu ainda continuo enjoada. Que beleza de corrida. Cheio, Maika ficou em segundo. É muito bom, né? Ficar em segundo. Grande coisa. Quem é a garota que tá acenando? Descobre quem é ela. Eu quero saber tudo. Oi? Tem alguém em casa? Você tá aí? Eu sou o Maika. E você é? Sapphire. Isso, Sapphire. Obrigada. Você arrasou ontem. Voou baixo, gata. Bem, eu ajustei o motor um pouquinho, limpei o carburador, troquei as correias, mudei as mangueiras, ficou perfeito. E o turbo é muito bom. Vamos, a gente vai se atrasar pra aula.
Pois a aula vai ter que esperar. A Sapphire tá com o menino bem ali. Eu acho que é legal você dar uma lida nisso. Um artigo sobre distribuição de peso. Se eu não tivesse com todo aquele peso morto atrás de mim. Peso morto? Eu vou mostrar pra ela o peso morto. Eu vou transformá-la num... Calma, Onix. Larga isso. A gente descobre logo qual é desse cara. Que você acha que tá fazendo? Regra número 1, cheio em primeiro lugar. Regra 2, cheio em segundo lugar e no terceiro e no quarto. E você, sua caloura patética, fala com meu namorado de novo e você vai ver o que eu sou capaz de fazer com você. Bom, eu... É melhor você pegar isso de volta. Não, agora não. Lê você primeiro. Te vejo depois, tá? Ele vai ver ela mais tarde. Um garoto mais velho atrás da nossa Sapphire. Todas as bibliotecas, livrarias, sala de aula e não encontrei a Sapphire. A Onix já encontrou ela. Ela tá no Fizz. O que que ela tá fazendo aí? Meninas, olhem isso. Eu não tô vendo ela. Tá sim. Aquela velha senhora é a Sapphire. Ela usou o feitiço disfarce. Vejam, quando eu fizer isso, eles nem vão perceber. Estão disfarçados num grande segredo. Revele esta trama e faça sem medo. E não é que são eles? A física é meio complicada. Mas eu tenho uma explicação de como funciona. Eu ainda não consegui sacar isso. Reformar uma scooter é fácil de fazer. Mostre ao Micah, isso vai acontecer. Nossa, que irado! Viu? Micah, o nosso feitiço tá acabando. Rápido, eu quero lhe mostrar uma coisa. Lembre-se, caminhe como um velho. O que ela pensa que tá fazendo? Vamos nessa. Você vai amar o novo Trollcat 749R. Caramba! 118 cavalos. Dá pra levantar poeira com esse trem. Pode ser ainda melhor. Duas velas com ponta de cobre, duas molas de embreagem e um super Sapphire, chip. Se liga. E eu queria um suporte pro meu balão de oxigênio. O que estão olhando, minhas jovens? Olha só eles ali! Xiii, encrenca. Eu não te avisei pra ficar longe do meu namorado. Ei, se afasta. Você trouxe ela aqui, não foi, Onix? Precisa ser ensinada. E eu vou ser a professora. Não, Sheio! Me solta! Eu quero falar com ela! Sheio, você não pode fazer isso. Vem pra fora. Aê, Punk! Vamos ter uma luta de feitiço em frente ao ventilador frenético, você e eu. Se você aguentar... 3 minutos. Eu tô nessa! O que eu vou fazer agora? Agora vai ensinar a professora. Nossa, então quer dizer que ela vai ensinar a professora? Eu pensei que ia ter uma luta de feitiços. Sapphire, eu falei com a Sheio pra ela ficar calma, mas ela nem tchum pra mim. Tudo bem, eu não sou mais criança. Eu posso cuidar de mim mesma. Boa sorte. Eu vou ficar te esperando.
Quando o lenço cair, o feitiço vai surgir. No 3, 1... Impeça essa troll de me importunar. Gente, ela já começou. 2... Zap, bloqueia esse feitiço. O seu feitiço é uma grande trapaça. Ordena agora que ele se desfaça. Ai, não cai em mim, não. Um tijolo? Esse é o pior feitiço que a Cheia pode fazer. Para, querida Cheia, qual é a previsão? Chuva, granizo, raio e trovão! Gente, olha! Quanto tempo dura esse feitiço? Até mais ou menos agora. Você! Eu insero a sua scooter, faço o seu dever de casa, uso lentes de contato com listras de corrida que mal me deixam enxergar. E é assim que você me trata? Está tudo acabado entre nós. Espera, eu não posso deixar ele assim. Este com certeza vai te atingir. Rabo e orelhas de um macaco vão surgir. Nicky, vem cá. Vamos deixar esses perdedores aí. É, deixa eles aí. O rabo é bonitinho, mas vamos conseguir um contrafeitiço. E então vamos incrementar a sua scooter. É o mínimo que eu posso fazer pelo meu novo namorado. Corrida é uma coisa muito perigosa. Ela tá procurando encrenca. Não é tão perigoso quanto pegar o namorado de uma garota mais velha. Tem alguma coisa errada. A Cheio é capaz de fazer feitiços muito melhores do que aquele truque do tijolo. Ela tá escondendo alguma coisa. Mas por quê? Me pegou, mas pode deixar. Eu sei como descobrir. Sai, mosca. Olha... Você tinha um gosto melhor quando era um tijolo. Isso não é azul. Mas você não vai mais usar as cores do Maika. Vocês terminaram. Não terminamos, não. Não? É tudo mentira. Sai daqui, mosca. É, mas você não tá mais usando as suas lentes. Ei, temos que fazer com que elas acreditem. Estamos usando a Sapphire para construir a scooter mais rápida do mundo. E depois... Mas que mosca mais chata! Sai daqui, mosca! Ai! Ela me picou! Você quer que eu chame uma ambulância? Esquece disso. E me dá alguma coisa pra pôr na minha mão. E aí, qual é a jogada? Más notícias. Vamos, precisamos achar a Sapphire. Ajustar o ângulo do aerofólio em 2 graus. Isso vai melhorar a estabilidade nas curvas. Pra mim, tá bom. Sapphire! Sapphire, o que você tá vestindo? Nossa, esse macacão é horrível. São as cores da minha nova equipe. Pelo menos não colocou aquela listra horrorosa no seu cabelo. Bom, vamos ao que interessa. Temos que conversar. O que você quer? Eu tô meio ocupada. Tem uma coisa que você precisa saber. Vocês estão com ciúmes, todas vocês. Vocês odeiam que eu tenha um namorado que é mais velho e é uma estrela das corridas. E vocês não têm. Sapphire, isso não é verdade. Na verdade é, eu tô com um pouquinho de ciúme. Ruby, agora não. A gente quer que você seja feliz. Ótimo. Então me deixem sozinha. Mas nós temos que te contar a verdade. É isto que as MAPS fazem. Então, talvez eu não faça mais parte disso. Esse negócio tá show. Pula aqui. Nós sabemos que você e a Cheio estão tramando. Cheio? Quem é essa figura? Vamos lá, gatinha. Sobe aí. Vejo vocês mais tarde. Que bom encontrar você aqui. Eu tô precisando de um favorzinho. Eu não fiz o seu dever de casa todo? Sim, fez tudo. Olha, tem uma corrida hoje lá no parque. Será que você não podia faltar na aula e planejar o percurso? Você quer que eu falte na aula? Se não for muito trabalho, né? Não!
Eu vou fazer isso, com exceção que eu nunca violei as regras antes. Isso é a corrida. A gente é fora da lei, você e eu juntinhos. Você e eu juntinhos? Pra gente treinar lá no parque. Certo, no parque. Ah, desculpa, Rock. E aí, Maika? Você sabe a minha combinação? Não sei, não. Ai, nem eu. Cara, tua fechadura tá rindo. Te manda, ô mané. Não acredito que ela caiu nessa. A pequena senhorita Dona Honra vai ser nosso chamariz no parque enquanto você está fazendo a corrida perto do shopping. Eu avisei o oficial Troll Iron. E agora, ao invés de pegarem a gente, a Sapphire é que vai ser pega lá no parque. Meias limpas? Ih, esse não é o meu armário. Sandy? Presente. Garnet? Presente. Onde tá a Sapphire? Ela nunca chega atrasada. Por que tá preocupada? Ela nem tá falando mais com a gente. Isso não importa. Ela continua nossa amiga. Mas e se ela estiver com problemas? Relaxa. Ela não tá com problemas. Eu a vi. Ela tá lá no parque. O quê? É, ela tá lá no parque. Me disseram que o diretor Troll Iron estava indo exatamente pra lá. Foi o que eu ouvi. O que você tá falando aí, cabeça oca? Eu ouvi o Maika e a Shale falando isso. Ela tá no parque sem saber de nada e ele tá indo... O oficial Troll Iron! É uma armadilha pra Sapphire. A gente tem que ajudá-la. A Sapphire tá por aqui? Eu acho que ela tá atrás da lousa. Sapphire? O que a gente vai fazer? Preciso agora uma amiga ajudar. Mude este corpo, as regras vou quebrar. Ela não tá aqui. Aqui. Oh. Ah, então tá bom. Puxa, que penteado bonito. Onyx? Bom, com certeza ela tá atrás do outro quadro negro. Ah, a campainha tocou. Classe dispensada. Olha ela ali. O oficial Troll Iron pegou ela. Eu preciso de uma desculpa. Pensa, pensa, pensa. Já sei. Viagem no campo. Perfeito. Troque sua roupa por algo novo. Ruby, para. A Onyx não pode continuar desse jeito. A Sapphire vai ficar louca. Tá certo. E todas nós vamos sair. A cor azul, vamos vestir. Ai, eu tenho uma boa desculpa pra estar aqui. Ai, você tá aí. A gente vai chegar atrasada na casa das velhas Trolls. Nós somos da alta equipe das scooters de Trollsópolis. Ensinamos técnicas de direção segura pros mais avançados. Sabe como é? Não queremos que eles se envolvam em acidentes. Nós temos uma anotação. Pena que não tenha tido tempo de ler. Sapphire? Eu não preciso da sua ajuda. O Maika vai resolver isso tudo. Foi o Maika que causou isso. Pensa, Safi. Como o oficial poderia saber que você tava aqui fora? Vai, nós vamos te provar isso. Então o Rock ouviu o Maika e o Shale conversando. Me desculpa, Safi. A única coisa que o Maika queria era que você consertasse a scooter dele. Pelo menos ele gostou do meu cérebro e não da minha aparência. E você acha que isso é uma boa coisa? Acho que eu devia ter sido mais cuidadosa na escolha de novos amigos. E muito mais cuidadosa na hora de desfazer-se dos antigos. Obrigada, meninas, por estarem ao meu lado, mesmo quando eu tava... Estrelando, quando garotas inteligentes ficam estúpidas. Como eu poderia retribuir o que vocês fizeram? 20 trollers está bom pra mim. Mas a questão é, como vamos detonar o Maika? Alta tecnologia. Pode ser uma bênção ou uma maldição. Vai, Maika! O Maika tá em primeiro lugar! Ele vai ganhar! Vai! Certo, Maika. Agora é a minha vez. Vai lá, Maika!
usando o cinto de segurança. Tchauzinho! Socorro! Socorro! Oi? Pensei que a corrida fosse no parque. Que boba. O Maika deve ter se enganado com o dia. Foi um erro honesto. Ai, ele jamais mentiria pra você. Sabendo o quanto você é inteligente. Eu adoro queijo derretido. Momento feitiço. Hoje vou experimentar o feitiço Fique Seco. Para aquelas horas em que você está feio e suado. Escama de dragão e fantasmas da parada. Deixe esse troll seco como uma torrada. Kabum falando! Ups, eu esqueci que eu sempre queimo minhas torradas. Tudo bem, pelo menos eu fiquei tostadinho. Aí, sacou? Moreninho, queimadinho. Eu adoro esse meu senso de humor. Alguém aí pode me dar um pouco d'água? É o cabelo, é a roupa, é uma alegre fantasia. É o cabelo, um estilo, manda música e magia. Agora, este é o mundo de trons. Este é o mundo de trons.